Saudações, goleiros e goleiras, tudo bem com vocês? Mais um jogo a convite do Fernando Papo de Goleiro com o pessoal francês aqui. Vamos começar. Joga uma hora de nada. Les joueurs, les gars, les joueurs.
Gramado tá escorregando demais. Dois lances seguidos eu fui parar, travar e acabei escorregando. Boa!
bola no pé dele e ele recua. Vamos! Final de mais um jogo. Cara, começamos muito bem, ganhando de 3-1. Eu não sei se meu time cansou, o time dos caras também trocou e teve melhor desempenho. E acabou 7-4 pros caras. O quarto e quinto gol foi falha minha. O quarto gol eu achei que a bola ia pra fora. E o quinto gol é... também foi outra falha. Meu, tomada de decisão errada. Os outros gols, acontece. O atacante dos caras também muito bom. Me deslocou em vários gols. Mas é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado aí. Tamo junto, cola na grade. E é nóis. Ainda preciso melhorar bastante a forma física. Valeu.